Bom, então nessa videoaula nós vamos aprender uma coisa muito importante que vai demandar bastante atenção da gente, tá? Nós vimos até agora três entidades aí principais em circuitos digitais. São os próprios circuitos. Nós vimos também outra coisa fundamental, que são as expressões lógicas, né? E nós vimos também aí outro item fundamental, que é a tabela verdade. Então, todos os circuitos que nós fizemos até agora ficaram aí em torno desses três aspectos. Então, até agora, o circuito eu passei para vocês já pronto. Vocês tiraram a expressão e a tabela verdade. Então, esse caminho aqui, vocês já sabem fazer. Então, do circuito, tirar a expressão e a tabela verdade. Essa seta aqui não ficou muito legal, mas está aí. E esse caminho aí vocês já dominam muito bem, com facilidade, né? Bom, agora nós vamos aprender nessa videoaula a fazer o caminho inverso, ou seja, da expressão lógica tirar o circuito, que é algo muito importante que exige bastante atenção. Então, agora nós vamos aprender o oposto. Eu vou dar a expressão lógica e vocês vão tirar o do circuito. E do circuito tirar a tabela verdade. Ou até mesmo, se a expressão for simples, da expressão já pode tirar a tabela verdade direto. Ok? Então, essa videoaula é muito importante que vocês deem toda a atenção necessária a ela. Bom, como vocês vão de lembrar, há duas ou três videoaulas atrás, né, nós vimos esse tipo de expressão aqui. Saída é igual a A mais B vezes C, ou o contrário, não lembro agora se a E estava entre o A e o B ou no B e o C. Mas não importa. E nós vimos o seguinte: como a gente tem aqui uma OU e uma E no mesmo circuito, nós temos que, como na matemática, priorizar aqui a multiplicação. Então, primeiro nós resolveremos essa parte aqui da expressão. Então, primeiro nós resolveremos aqui uma E entre B e o C. E no final, juntando tudo, é que nós teríamos aqui essa U que estaria ligando tudo isso aqui, o B e o C, com o A. Então, uma U que estaria ligando o B e o C de um lado, com do outro lado o A. Então, nós vimos isso aqui. Eu acho que isso aqui ficou bem claro aí para todo mundo. É, pelo menos é o que eu espero. Maravilha. Então, essa regra aí, essa regra que nós vimos, permite nós tirarmos aí o circuito de praticamente qualquer expressão lógica. Mas algumas expressões são mais complicadas, a coisa não é tão simples assim. Então, para isso, nós vamos estudar agora um item fundamental para conseguir fazer, tirar o circuito da expressão lógica, que são a precedência dos operadores, que nós já adiantamos aí nas videoaulas anteriores, em uma das aulas anteriores. Bom, o operador mais importante é aquele que a gente vai analisar primeiro, aquele que a gente vai dar ênfase. São eles as chaves, os colchetes e o parênteses. Ok? Como na matemática, como as expressões numéricas da matemática. O segundo mais importante, que nós vamos ver, são as inversoras. Mas são as inversoras que estão sobre uma expressão aqui embaixo. Então, há uma diferença entre isso aqui, certo? E isso aqui. Há uma diferença entre essas duas inversoras, né? Aqui a inversora está pegando uma variável só. Aqui a inversora ela está pegando todo um trecho do circuito, né? Então o que nós queremos dizer é isso aqui, ó. Essa inversora enfatiza esse item aqui, tá? Então nós vamos aí dar uma prioridade alta para as inversoras que peguem trechos de circuito, tá? Nós vamos entender melhor isso daqui a pouco. E aqui o terceiro item é a porta E, né? Porta AND. E o quarto item aí na hierarquia nossa é a porta OU. Ela sempre vai ficar por último aí nas nossas análises. Maravilha? Bom, então dito isso, vamos entender como é que vai funcionar isso aqui, tá? Eu vou dar uma expressão lógica aqui. Vamos pegar aqui a nossa expressão. Uma expressão lógica. A mais B vezes C, como nós já vimos. O que que essa precedência dos operadores vai nos ajudar? Vai nos ajudar no seguinte:
a converter isso aqui no circuito de uma maneira simples e metódica. Então, aqui eu tenho a expressão. Eu vou analisar lá em cima, o primeiro item é o que a gente vai analisar primeiro. Eu tenho alguma chave, algum colchete, algum parêntese aqui? Não tenho, né? Se eu não tenho, então te passo para o próximo item. Eu tenho alguma barra aqui, alguma inversora que esteja pegando toda uma expressão, como o exemplo aqui dado? Não tem, não tem nenhuma inversora na verdade, né? Não tem. Então vamos para o terceiro item aqui. Eu tenho alguma porta E? Ah, agora eu tenho. Eu tenho aqui uma entre B e C. Então eu vou resolver ela. Como eu tenho, eu vou resolver ela. Então eu vou fazer aqui uma E entre B e C. Tem mais alguma E no circuito? Não tem, né? Só tem essa daqui. Então, como não tem mais nada, só quando não tem mais nada eu passo para o próximo item. Resolvo a OU. Então, agora sim, eu vou resolver uma OU entre isso aqui tudo e o A. Então, esse circuito aqui que nós já vimos logo acima, nós estamos resolvendo ele já usando aqui um método, né? O método aqui da precedência dos operadores. É assim que se resolve, é assim que se pensa, né? Que se chega na resposta. Mas vamos pegar aí expressões mais complexas para vocês pegarem a mão melhor de tudo isso. Bom, vamos colocar aqui uma expressão agora, do seguinte modo. A gente vai avançando aos poucos, só para vocês pegarem o raciocínio. Muito bem, como é que eu vou resolver isso aqui? Mesma coisa, analisando aqui item por item da hierarquia e não descendo para o próximo item enquanto eu não tiver acabado com todos os itens daquela hierarquia. Muito bem, então aqui o primeiro, né? É chave, colchetes, parênteses. Tem algum deles aqui? Tem. Eu tenho parêntese. Então, como eu tenho parêntese e ele é o primeiro da hierarquia, maravilha, vamos resolver ele primeiro. Ele vai ser o primeiro que nós vamos resolver, né? Aí, então, nós temos uma OU entre A e B. Então, aqui uma OU entre A e B. Maravilha. Vamos descer para o item 2? Não, ainda não. Vamos continuar aqui no item 1. Tem alguma? Mais algum parêntese, algum colchete, alguma chave? Não tem. Então, agora sim, como eu não tenho mais, eu vou para o item 2. Tem alguma expressão barrada aqui? Não tem. Então, vamos para o item 3. Tem alguma porta E? Tem, eu tenho ela aqui, ó. Então, agora sim que eu vou resolver a porta E. E a porta E está resolvendo, está ligando tudo isso aqui que nós já resolvemos. Como nós já resolvemos, isso aqui virou uma coisa só. Já está aqui embaixo. Então, nós vamos ter uma porta E entre isso aqui, tudo que já está resolvido. Então, ligamos aqui na entrada. E do outro lado, o C. Está aí. Tem mais alguma porta aí? Não tem. Tem mais alguma porta ou? Não, já resolvemos tudo. Então, finalizamos aí o circuito. Então, o circuito ficará desse jeito. Como nós vimos, então, o parêntese aqui teve prioridade sobre a porta E. Perfeito? Então, é isso aí. Até agora, tá fácil, eu sei que tá fácil, mas é bom ir passo a passo para vocês pegarem aí a mecânica, né? O jeito de trabalhar com esse método aqui. Porque se a gente for logo de cara trazer aqueles circuitos grandes, talvez fique um pouco confuso. Mas aumentando a complexidade aos poucos, tá? Agora nós vamos fazer o seguinte. Vamos colocar aqui esse circuito aqui, perfeito? E agora nós vamos barrar aqui o B. Vamos barrar o B aqui para vocês verem o que que é essa barra aqui. Olha só. Eu tenho parêntese, chave, colchete? Não tem. Então vamos para o item 2. Eu tenho uma inversora pegando toda uma expressão, vocês podem perguntar, tem, eu tenho uma inversora aqui no B, mas não é isso do que se trata o item 2, tá? A inversora ela está só em cima de uma letra, então não serve para a gente, não serve. Então nesse caso a resposta aqui é não. A gente só vai dar preferência aqui para a porta inversora quando ela estiver pegando mais de uma variável, como aqui o caso de A mais B, com tudo barrado. Ou então, mesmo que ela esteja pegando a mesma letra, por exemplo, B mais B, tudo barrado, não tem problema. São duas letras, são duas variáveis, é uma variável só, mas representada aqui de modo duplo. A inversora, ela está pegando uma expressão, ela não está pegando uma letra só, ela está pegando aqui em cima da porta OU. Ou seja, ela não está vindo sozinha em cima da letra, mas ela está vindo depois de uma porta lógica. Então, nesse caso aqui, também entra aqui no item 2, ou seja, eu também vou ter que dar preferência para essa expressão aqui. Eu só não vou dar preferência quando a porta inversora for simples assim, ficar em cima de uma entrada só, sem pegar mais de uma variável, sem pegar mais que uma letra, sem ficar por cima de uma porta E ou de uma porta OU, ok? Então, como a inversora está só por cima aqui da variável de entrada B, não está pegando mais nada,
Então, eu não tenho aí uma inversora aí pegando toda uma expressão. Podem ver aqui que eu até desenho um traço aqui, uma barra maior, para indicar que aqui embaixo vai vir mais de uma letra. Vai ter uma expressão aqui no meio que pode ser uma ou pode ser uma E. Perfeito? Pode ser qualquer uma delas. Maravilha. Então acho que isso, eu espero que tenha ficado bem claro aí para vocês, tá? Então essa inversora aqui não serve porque está em cima só de uma letra. Então vamos para o item 3. Aí ficou fácil, né? Tem alguma porta E? Tenho. Então eu vou resolver essa E aqui. Resolvi ela, não tenho mais nenhuma E. Posso ir para o item 4, resolvo a U. E aí fica o circuito resolvido aí, uma E, né? Entre B barrado e C. E do outro lado, ligado numa U. Uma U que está ligando isso aqui tudo com a variável A. E aí está o nosso circuito lógico. Perfeito? Eu acho que deu para vocês captarem bem, né? Vamos aumentando aqui agora a complexidade, devagarzinho, né? Para não sobrar nenhuma dúvida aí do que nós estamos falando. Vamos mudar a cor aqui para branco. Legal. Vamos mudar aqui para S, né? E vamos pegar agora o seguinte: A mais B mais C. E vamos barrar aqui. E agora? Tenho chave, parênteses, colchete? Não. Item 2. Tem uma inversora pegando toda uma expressão? Tem. Tem essa inversora aqui, ó, que está pegando a expressão, formando uma não-ou, né? Pegando o B e o C. Beleza, então vou resolver isso aqui primeiro, ó. Vou resolver isso aqui primeiro. Então eu tenho aqui uma não-ou entre B e C, matamos isso aqui tudo. Isso aqui já era. E nós temos aqui então uma OU que está ligando isso aqui tudo de um lado. Então nós temos aqui. Isso aqui é uma não OU, né, gente? Perdão, olha só, já ia passar desapercebido aqui. Não tem inversora aqui, então tem a barrinha aqui, é uma não OU. Então nós temos uma OU ligando tudo isso aqui de um lado e do outro lado ligando a variável A. Está aí essa expressão lógica desse circuito aqui. Maravilha? Vamos aumentando aí a complexidade devagarzinho para não ter nenhuma dúvida aí, né? Espero que até agora vocês estejam achando fácil, porque é assim mesmo, né? A gente vai aumentando a complexidade devagarzinho. Vamos lá agora. A vezes B mais C. E vamos colocar aqui agora a barra no B mais C. Mesma coisa, gente, mesma coisa. Ó, tem parênteses, chave, colchete? Não tem. Item 2. Tem uma inversora pegando toda uma expressão? Tenho. Tenho aqui, ó, essa inversora que está pegando essa OU entre B e C. Maravilha. Então vamos resolver isso aqui primeiro. Na verdade, então eu tenho uma não OU entre B e C. Então matamos isso aqui tudo. Sobrou o quê então? Tem mais alguma expressão barrada aqui? Não tenho, né? Então posso ir para a próxima. Tem alguma porta E? Tenho. Sobrou então essa E aqui, que está ligando toda essa expressão aqui do lado com o A. Tem mais alguma E? Não tenho. Tem alguma OU? Não tenho. Está resolvido o circuito. Ok? Então aí a gente viu que essa barra aqui fez toda a diferença, né? Fez toda a diferença, porque se não fosse essa barra, nós teríamos resolver primeiro aqui o A vezes o B, para depois fazer a OU com o C. Então é importante ficar atento a esses detalhes. Legal, legal. Estamos evoluindo bem, bem devagarzinho, mas sempre para frente. Vamos pegar agora aqui uma outra expressão. Um pouquinho maior agora. Vezes C mais D. Agora tá ficando interessante, né? Tá ficando interessante. Vamos lá então. Tem parênteses, chave, colchete? Não tem. Tem uma inversora pegou toda uma expressão? Não tem. Tem porta E? Tenho. Então vamos resolver. Que porta E que eu tenho? Tenho essa aqui, né? Então eu resolvo ela primeiro. Então eu tenho uma E entre B e C. Tem mais alguma porta E antes? Reparem o seguinte, ó, antes de eu ir para o próximo item da hierarquia, eu tenho que saber se eu já resolvi todos os itens dessa parte da hierarquia aqui. Tenho só que saber se, então, se existe ainda alguma porta E no circuito. Tem mais alguma ou já matei todas? Já matei todas. Tá aí, resolvemos já isso aqui. Transformamos isso aqui no circuito. Então agora sim a gente vai para U. Então a gente tem aqui uma U, né? Uma U aqui, outra U aqui, que poderia ser uma OU de três entradas, perfeitamente. Então agora a gente vai resolver uma OU aqui. Nós temos então uma OU de três entradas, né? Aqui a primeira entrada, aqui a segunda entrada que nós já resolvemos e o D a terceira entrada. Então
Na primeira entrada da U está vindo o A, né? Lembrando que a ordem não faz diferença, eu posso jogar o A lá embaixo. Na segunda entrada está vindo o resultado disso aqui, B, V, C, que nós já resolvemos. Então aqui na segunda entrada vem isso aqui. E na terceira entrada vem a letra, a variável de entrada, D. E aqui a saída que é Y. Está aí, está montado o circuito dessa expressão lógica, tá ok? Nós poderíamos também, daria na mesma, tá pessoal? Daria exatamente na mesma. Se nós usássemos, ao invés de usar uma porta ou de três entradas, nós poderíamos usar ou os de duas entradas. Então, por exemplo, eu teria aqui uma ou, deixa eu apagar aqui em cima, para ficar mais fácil. Nós teríamos então aqui uma ou entre A com essa expressão aqui, BVC. Então, nós faremos aqui uma ou. De um lado entraria o A e do outro B vezes C. Né? E aí nós teríamos matado isso aqui tudo. Sobrou então uma outra ou entre isso aqui tudo e o D. Então poderíamos fazer desse jeito aqui também. Uma outra ou entre isso aqui tudo e a variável D. E aqui a saída Y. Dá na mesma. Tá? Dá na mesma usar uma ou de três entradas ligando esses três ramos. Ou duas ous de duas entradas ligadas aqui em cascata. Esse tipo de ligação aqui é chamado de ligação em cascata, ou seja, saída de uma porta. Da porta ou ligado na entrada de outra. Perfeito? Maravilha, gente, maravilha. Estamos evoluindo legal. Um ritmo bem interessante aí, para ninguém ficar para trás, para todo mundo entender aí o que nós estamos fazendo. Maravilha. Vamos fazer mais uma expressão aqui, então. Y vai ser igual a barrado vezes B barrado mais C barrado. Barrado aqui e o C aqui duas barras. Vamos lá então. Tem algum parênteses? Chave colchete? Não tem. Item 2. Tem alguma inversora pegando toda uma expressão? Tem uma só. Só essa daqui, ó. Só essa daqui. Porque essas outras três aqui, ó. Na verdade, essas outras quatro, essa em cima do A, essa em cima do B e essas duas em cima do C, elas estão pegando uma letra só. Então, elas não contam como sendo a segunda precedência aqui. Só conta essa daqui. Então, como ela conta, eu vou resolver ela primeiro. Tá? Vou resolver ela, essa expressão aqui primeiro. Beleza. Maravilha. Vamos resolver isso aqui primeiro. E agora, como o circuito está ficando mais complexo, a gente vai pensar do seguinte modo. Bom, eu vou resolver isso aqui primeiro, né? Beleza. O que que eu tenho aqui dentro, então? Eu tenho um A barrado, um B barrado, ligado por uma não E. Tá fácil aqui, né? Tá bem fácil. Então, por enquanto que está bem fácil, nós podemos ainda usar um método direto. Pegar aqui uma inversora no A, outra no B, ligado numa não E, e aí nós já teremos matado isso aqui tudo. Tem mais alguma expressão? Pegando toda uma barra? Não tem, né? Então, tem alguma porta E sobrando? Eu tinha essa E aqui, né? Que na verdade é uma não E. Mas nós já matamos ela. Então não conta, não tem mais nada. Sobrou a ou, essa ou aqui que está ligando tudo isso aqui de um lado, com o C barrado duas vezes do outro. Então nós temos aqui uma ou, pegando de um lado toda essa expressão aqui, está ligado aqui em cima, e o C barrado duas vezes do outro lado. Tá aí. Esse é o nosso circuito representado aí pela expressão, né? Agora vamos complicar um pouquinho mais. Vamos complicar um pouquinho mais, porque por enquanto está muito fácil. Muito fácil. Agora eu quero ver. Vamos colocar aqui A barrado vezes B mais C barrado. E aqui nós vamos colocar uma barra aqui e jogar aqui uma E com D. Está ficando interessante. Tem parênteses, colchete, chave? Não tem. Item 2. Tem uma expressão toda barrada? Tenho. Tenho essa expressão aqui todinha barrada. Então a gente vai resolver ela primeiro aqui. Mas aí vocês podem me perguntar: bom, beleza, eu tenho a expressão toda barrada, mas o que que eu vou resolver primeiro? A porta E ou a porta O? Né? É agora, aqui, que a complexidade aumenta um pouquinho. Mas é o que a gente já sabe, né? Vamos lá. Dentro dessa expressão barrada aqui, tem mais alguma expressão toda barrada? Não tem. Tem a barra aqui no A e no C, mas como já foi dito, não conta. Vamos para o próximo aqui, analisando aqui só dentro dessa expressão, tá? Tenho alguma porta E dentro dessa expressão aqui? Tenho. Essa E aqui entre A barrada e B. Então, eu vou resolver ela aqui. Então, eu tenho uma E aqui entre A barrada e B. O A barrado e o B.
Perfeito? Tem mais alguma i aqui dentro da expressão? Não tem. Então, vamos para o. Tem alguma ou? Tenho uma ou entre isso aqui tudo e o c barrado. Então, tem uma ou aqui entre isso aqui tudo e o c barrado. Tá aí a inversora. Beleza? Resolvemos toda a parte de baixo aqui da conta. Faltou o quê? Faltou essa barra aqui em cima, que a gente vai colocar só aqui no final. Tá ok? Então percebam que eu não usei uma não e. A barra, apesar de estar passando aqui em cima da e e da ou, ela só veio aqui no final da ou. Porque essa barra, como ela está pegando a expressão toda, ela tem que vir no final da expressão, então ela vai vir aqui no final da não ou. Tá? Aí vai ficar aqui normal mesmo. Beleza? E matamos isso aqui tudo. Tem mais alguma expressão toda barrada? Não tem. Tem porta E? Tem só essa E aqui. Ligando isso aqui tudo com a variável D. Pronto, tá aí o nosso circuito. Então, agora já ficou um pouquinho mais interessante aí pra gente, né? Ficou um pouquinho mais difícil. Mas tá legal. Vamos dificultar um pouquinho mais, porque vendo eu resolvendo isso aqui, eu acho que para vocês fica mais fácil depois de reproduzir o raciocínio e resolverem por vocês mesmos. Pelo menos assim eu espero. Vamos lá então. Aqui vamos lá, sair da S. Vamos colocar aqui então A mais B vezes C vezes D. Vamos barrar aqui o C vezes D. Vamos barrar aqui o A mais o B. E vamos colocar aqui uma barra em cima de tudo. Olha só que interessante, né? Ainda assim está tranquilo. Vamos lá. Tem parênteses, chave, colchete? Não tem. Tem uma inversora barrando tudo? Tenho. O próprio circuito em si, nessa inversora aqui, já está barrando tudo. Legal. Antes de ir para o próximo item, pergunto, né? Dentro aqui, vamos resolver isso aqui tudo, né? Porque isso aqui tudo está barrado. Mas aqui dentro, tem mais alguma expressão que esteja toda barrada? Tenho. Eu tenho essa expressão aqui. O A mais o B que estão barrados. Então vamos lá. Então nós temos então, na verdade, uma não ou entre o A e o B. Tá aqui, resolvemos isso aqui. Tem mais alguma expressão barrada aqui dentro? Tenho. Uma não ou entre C e D. Então nós vamos dizer, como uma não tem ligação com a outra, né? Então vai ficar aqui do lado. Uma não ou entre C e D. Perfeito. Maravilha. Resolvemos isso aqui, resolvemos isso aqui. Agora ficou fácil. Não tenho mais nenhuma expressão toda barrada. Item 3. Tem alguma porta E? Tenho. Tenho essa E aqui, que está ligando tudo isso aqui que nós já resolvemos com tudo isso aqui que nós já também resolvemos. Então, liga isso, que nós já resolvemos com isso. E está aí a porta E. Não tenho mais nenhuma E, não tenho mais nenhuma O. Finalizamos o circuito. Lembrando que, como eu tenho uma barra aqui pegando o circuito todo, então no final aqui do circuito vem essa inversora aqui em forma de não E. E está aí o nosso circuito. Estão vendo que a complexidade está aumentando, né? Eu sugiro que vocês depois vão anotando todas as expressões que a gente está resolvendo e não assistam à resolução, tentem resolver por vocês mesmos e voltem aqui e vejam se resolveram corretamente ou não e tirem as dúvidas, né? Acho que dá para a gente resolver mais uma ainda nessa videoaula, o tempo não vai estourar. Vamos lá então. Vamos resolver aqui uma maior agora. A vezes B mais C barrado. O B mais o C está barrado aqui. Isso aqui está uma outra barra, pegando isso aqui tudo. E. Vamos facilitar. Vamos colocar aqui mais um D barrado. E aqui em cima de tudo, ainda mais uma barra aqui para pegar tudo. Beleza! Olha só aqui como é que está ficando complicada a nossa situação, né? Mas vamos lá, é só seguir o método. Tem parênteses, chave, colchete? Não tem. Próximo. Tem uma expressão toda barrada? Tem. O próprio circuito todo é barrado. Se o próprio circuito todo é barrado, eu não tenho como analisar o circuito todo de uma vez só. Então vamos continuar aplicando o passo 2 aqui. Eu tenho agora, né, dentro dessa parte toda barrada aqui, então aqui dentro, na parte de baixo dessa barra, eu tenho mais alguma expressão que esteja toda barrada? Tenho. Eu tenho essa barra aqui, que está barrando toda uma expressão. Perfeito? Está barrando toda uma expressão. Mas ainda está complexo demais para a gente resolver. Então, continuo aplicando o passo 2 aqui. Dentro agora dessa barra aqui, então, nessa parte de baixo aqui, ó, tudo isso aqui dentro dessa barra,
Né? Tem mais alguma expressão toda barrada? Continue aplicando o passo 2. Tem? Tenho aqui, olha só, mais uma barra aqui, ó. Essa barra aqui está pegando toda essa expressão aqui. Maravilha. E aqui dentro dessa expressão barrada, tenho mais alguma? Finalmente não tenho, acabou. É só ela, tem essa inversora aqui, mas não conta. É só ela então. Então agora a gente está preso aqui nesse item aqui. Então vejam só como é o raciocínio. Isso aqui que vocês têm de pegar, pegar a manha, né? Aplicar o método e conseguir chegar aqui. O circuito grande, inicialmente, a expressão grande, você fala, pô, por onde eu vou começar? Tem que aplicar o método, aplicando o método, insistindo em cada passo até que eu não possa repetir ele mais. E aí eu vou para o passo seguinte. Até que no fim das contas a gente vai ter uma expressão simples para começar a resolver. E pegar o fio da meada, né, começar a achar o ponto certo onde começar, é 50% de chance aí de acertar. Achou o ponto certo de onde começar a desenhar o circuito? Aí fica tudo muito mais fácil, tá? Metade do caminho já foi. Então nós já achamos, delimitamos aqui o ponto do circuito até aqui, embaixo dessa barra aqui. Como embaixo dessa barra aqui eu não tenho mais nenhuma barra, eu vou para o item 3. Tenho porta E aqui embaixo dessa barra? Não tenho. Então vou para o item 4. Tenho porta O? Tenho. Tenho porta O. Então vamos desenhar nela porque nós já chegamos no item 4, no máximo de nós chegamos. Muito bem. Então nós temos aqui então uma O. Nossa, ficou horrível essa O aqui, né? Vou fazer mais bonitinho aqui. Uma O. Legal. Uma O entre B e C barrado. Então, entre B, C com inversor barrado. Pá, matamos essa aqui, matamos o B, matamos o mais, matamos o C, matamos a barra. Só faltou essa barra aqui, que vai vir representada como forma de inversora, porque está pegando o final de toda essa expressão aqui. Legal. Então, essa parte do circuito aqui, ó, nós já matamos. Olha só, começo, como começo é fundamental. Agora vai ficando mais fácil. Como nós já matamos isso aqui tudo, já chegamos no quatro, nos quatro itens, vamos voltar lá para cima agora e aplicar tudo de novo. Aplicando tudo de novo. Conforme a gente vai matando cada parte do circuito, a gente vai aplicando todo o método de novo. Tá? Então, voltando lá no início do circuito, tem uma, não tenho parênteses, não tenho chave, não tenho colchetes. Tem uma expressão pegando tudo? Tem. O próprio circuito tem uma expressão inteira em cima dele, uma barra inteira em cima dele. Dentro dessa barra inteira, tem mais alguma barra pegando uma expressão? Tenho. Tenho essa daqui, ó. Tenho essa barra aqui, que está pegando toda essa expressão aqui embaixo. Dentro dessa barra aqui, tem alguma outra barra pegando outra expressão? Eu tenho, só que nós já resolvemos ela aqui, ó. Então a gente não precisa mais nos preocupar com essa barra aqui. Vamos nos preocupar agora com essa barra aqui de cima, né? Então dentro dessa barra, nós não temos mais nenhuma outra barra pegando outra expressão inteira, porque nós já matamos a única que tinha. Então, como nós não temos mais, nós vamos para o próximo item, que é o item 3. Tem porta E? Tenho. Tem uma porta E aqui entre o A e isso aqui tudo. Perfeito, gente. Tem mais alguma porta E? Não tenho. Tem mais alguma porta U? Não tem. Então vamos resolver aqui. A porta E entre isso aqui tudo de um lado e do outro lado o A. Olha só que legal. Tá vendo? Então, olha só, nós já matamos isso aqui tudo. Viu como é importante começar? Começar do jeito certo, começar no lugar certo, porque as coisas vão ficando mais fáceis. Resolvemos o A, resolvemos o E com isso aqui tudo. Então, resolvemos o A, o E com isso aqui tudo. Faltou essa barra aqui em cima que vai acrescentar uma inversora aqui, informando para a gente que essa E aqui, na verdade, é uma não E. Então, olha só, toda essa parte aqui que está de branco, toda essa parte está aqui de branco, nós já resolvemos. Perfeito? Toda essa parte branca nós já resolvemos. Só está faltando o que restou de amarelo aqui. Legal. Talvez aí no caderno de vocês seja importante, seja interessante seguir esse raciocínio e ir marcando o que vocês já fizeram. Legal. Resolvemos mais uma parte do circuito. Voltamos lá no início. Tem parênteses, colchete, chave? Não tenho. Tem uma inversora pegando todo? Toda uma expressão? Tenho. Tenho essa inversora aqui, ó, aqui em cima. Beleza. Dentro dessa inversora pegando, dentro dessa inversora aqui em cima, tem alguma outra inversora pegando toda uma expressão? Não tenho, porque essa daqui que eu tinha, essa daqui nós já matamos. Não sobrou nenhuma. Como não sobrou nenhuma? Legal. Vamos para o próximo item, então. Dentro dessa barra aqui toda, tem porta E? Não tem. Nós já resolvemos isso aqui tudo. Não sobrou nenhuma porta E. Então, sobrou porta O? Sobrou. Sobrou uma O aqui, ó. E é ela que nós vamos resolver agora. Então, sobrou uma O. Essa O está pegando tudo isso aqui que nós já resolvemos, que está de branco, de um lado,
Perceba a importância de marcar tudo que nós já resolvemos, né? Porque aí a gente já sabe que essa OU não vai pegar o C barrado, não vai pegar o B, vai pegar tudo isso aqui que já foi resolvido. Então, de um lado da OU vai pegar tudo isso daqui e do outro lado vai pegar o quê? O D barrado. Então, aí ficou fácil, é só pegar aqui uma inversora e ligar aqui no, na variável D. Perfeito? Tá aí. Resolvemos aqui, então, agora o D, resolvemos a barra, resolvemos tudo, só não resolvemos agora essa barra aqui em cima de tudo. Indicando o quê? Que no final de tudo eu tenho uma inversora, uma porta na rua. Tá aí a saída S. Tá aí o circuito. Viram só a complexidade, né? Isso aqui, gente, é prática. Isso aqui é prática, é assistir essa aula várias vezes, tentar fazer por vocês mesmos, porque é só assim que vocês vão conseguir realmente entender todo o processo. É praticando e vendo se acertou, se errou, e se errou onde errou e por que errou. Ok? Bom. Na próxima videoaula nós vamos continuar aqui estudando esse item só para fixar ainda mais, estudando expressões mais complexas. Mas para essa videoaula não ficar muito longa, eu vou encerrá-la por aqui agora, ok? Então até a próxima.